Oi, gente, eu sou a Fê Cortez. Bem-vindos, bem-vindas, bem-vindes a essa mesa, que tem como proposta discutir os conceitos de sustentabilidade versus regeneração. Por que sustentabilidade não rola mais? Por que que a gente precisa evoluir agora que a gente está começando a entrar na agenda, né? Por que que a gente precisa passar de sustentabilidade para regeneração? E junto comigo eu tenho dois convidados muito especiais, que são meus amigos e que são meus companheiros de jornada há muitos anos, e que daqui a pouco eles vão se apresentar, mas eu tenho o André Carvalhal e a Aline Matuja, que são experts nisso também, e eu acho que esse bate-papo vai ser muito interessante. Então eu vou começar só dando uma pequena introdução da onde eu vim, né? Quem sou eu, que somos e por que estamos aqui. Eu sou a idealizadora do Menos Um Lixo, uma plataforma de educação ambiental que tem esse copinho aqui como símbolo. Talvez algumas pessoas conheçam o copinho. É, a minha jornada como ativista ambiental já tem aí seus quase 10 anos, de Menos Um Lixo tem 7, e desde que eu comecei nessa agenda se fala muito sobre sustentabilidade, né? Sustentabilidade é o grande tema, as empresas falam de sustentabilidade. Só que a pergunta que eu quero deixar para vocês é: como é que a gente pode falar de sustentabilidade num planeta colapsado? Se a gente de fato quiser sustentar o que a gente tem por aí, a gente vai sustentar a agenda da morte e o colapso ambiental. Então, falar de sustentabilidade meio que não faz mais sentido. Então, eu gostaria de passar a palavra para a Aline, né? Porque é ladies first. E, amiga, se apresenta, conta um pouco da sua jornada. E já fala para mim, o que que você acha disso? Por que a gente não pode mais falar de sustentabilidade e precisa falar de regeneração? Obrigada, Fê. Boa noite, Fê. Boa noite, André. Boa noite a todo mundo que está aqui assistindo. Começo agradecendo esse convite incrível e agradecendo as pessoas que estão trabalhando aí nos bastidores para que isso seja, para que esse evento aconteça. Eu sou engenheira ambiental e lá em 2008, quando comecei a trabalhar com comunidades, né, e observando quais eram as lacunas, né, quais eram até os abismos que impediam as comunidades de atingir uma sustentabilidade desejada, eu percebi que tecnologia a gente tinha para quase tudo. Então, eu me direcionei como engenheira para educação. Então, enquanto engenheira, eu sou uma ótima educadora e é com isso que eu venho trabalhando, basicamente, aí, todos esses anos. Eu atuo como consultora de sustentabilidade para qualquer agrupamento de seres humanos e de outras espécies também. Então, já atuei junto a escolas, comunidades, empresas. Mais recentemente, em 2016, comecei a promover a construção de banheiros para mulheres que não têm banheiro em casa, porque acreditem, somos 1,5 milhão de mulheres que não têm banheiro em casa. Então, através da Sana, a gente faz isso. E agora, ano passado, junto com meu companheiro, fundamos o Faz a Feira, que é uma plataforma ativista de e-commerce para pequenos produtores da agricultura agroecológica. E Fê, diante de toda essa trajetória, né, e de tudo que a gente vive, eu tenho uma opinião sobre essa dualidade desses dois conceitos, né, sustentabilidade versus ou junto com regeneração, que é a seguinte: sustentabilidade é a habilidade de sustentar. Sustentar o quê? Ecossistemas, clima, água, sociedade. Enquanto, por exemplo, uma árvore centenária sustenta a vida por meio da sua inteligência de micélios subterrâneos, né, que é o verdadeiro sistema imunológico da floresta, me parece que a humanidade esqueceu a sua função ecológica. A gente vive como se estivéssemos separados e a gente não se integra nesse sistema de forma só, né, nas ideias, porque a gente está completamente intrinsecamente conectados e já vendo os efeitos da nossa desconexão. Esse vocábulo sustentabilidade foi usado a primeira vez, assim, a primeira vez que se leu sustentabilidade, a palavra, foi lá para 1700 e bolinhas. Quando, num texto sobre manejo florestal, um alemão escreveu que sustentabilidade é você nunca retirar mais do que a floresta é capaz de regenerar. Então, lá na primeira vez que alguém escreveu esse termo voltado a essa ideia, já tinha regeneração
na mesma frase, né? Só que há décadas a gente já demonstra que a gente não soube regenerar. E a gente está dentro de um colapso, vivemos um colapso. O maior sintoma dele na humanidade é um entristecimento coletivo, independente de qual etnia, de qual classe, enfim. É só um entristecimento que se agrava de acordo com o grupo de privilégio no qual você se encontra. E se não é sustentável para muitos, não é sustentável para ninguém. Então, eu abro assim, esse diálogo dessa discussão muito importante que você trouxe, trazendo essa provocação de que se regenerar é verbo, o que esse verbo vai nos conduzir, né? A gente precisa chegar naquela habilidade de sustentar. Então, para mim, regenerar é verbo, é ação. Adorei. Não sabia que tinha sido em 1700 e blau, porque quando a gente estuda de sustentabilidade, a gente tem a referência, né, do famoso triple bottom line, ou aquele o tripé de sustentação. Mas aí fiquei pensando assim, o povo pega o conceito que quer e usa só a parte que quer, né? Porque apareceu ali, sustentabilidade com regeneração, amiguinhos. Mas a gente resolveu fazer o quê? Pegar só a sustentabilidade e botar um label num produto. Ah, esse aqui é sustentável, porque tem uma folhinha, um verdinho, e o que eu estou fazendo é sustentável. E também gostei muito, Aline, quando você fala do sintoma, seu entristecimento, porque isso diz muito, assim, mais do que os dados científicos, que desde que eu comecei nessa agenda, há 10 anos atrás, já estava tudo aí, não tem nenhuma grande novidade. Talvez cada relatório do IPCC é pior, mas assim, não foi assim um grande... Oh, meu Deus, agora descobrimos que tem mudanças climáticas. Não, já sabíamos desde 72. Eu acho que é essa percepção de que o que a gente construiu enquanto modelo não é bom para as pessoas, porque a gente não está mais pleno, a gente não está mais abundante. A gente, quando eu digo, é ecossistema, né? Não só seres humanos. Então, eu gostei muito dessa contribuição sobre o entristecimento. Então... Amigo, André, se apresenta e continua aí falando a sua perspectiva, seu ponto de vista sobre esse binômio aí, sustentabilidade e regeneração. Beleza. Bom, pessoal, boa noite. Espero que vocês estejam bem. Eu sou o André Carvalhal. Também queria começar agradecendo pelo convite, pelo espaço para a gente conversar aqui sobre esse tema tão importante. Eu estou escritor, eu acho que isso é o que mais me define, o que eu mais tenho gostado de fazer, mas a minha carreira começou primeiro na propaganda, depois na moda, trabalhei durante muito tempo com moda, e foi quando eu comecei a entender mais sobre os impactos daquilo que a gente usa, daquilo que a gente veste, daquilo que a gente compra. Trabalhei durante muito tempo com marketing, então sempre tive como função principal no meu trabalho, por onde eu passei, estimular o consumo, criar desejo nas pessoas, fazer toda essa roda do capitalismo girar, até que em algum momento eu comecei a sentir que aquilo não fazia mais sentido para mim, e acho que o primeiro sintoma foi o entristecimento, então também gostei muito disso que a Aline trouxe, eu acho que esse foi o primeiro sinal que eu tive de que não estava fazendo mais sentido para mim. E aí eu fui sempre me movimentando em busca de caminhos que me trouxessem mais alegria, que me trouxessem mais felicidade, que fizessem mais sentido. Eu acabei fazendo uma especialização em design para sustentabilidade e comecei a direcionar toda, né, a minha atuação profissional para essa área. Então, no que eu escrevia, no que eu trabalhava. Hoje eu atuo como consultor em algumas empresas nessa parte de sustentabilidade. Aprendi muito durante todo esse processo também, me decepcionei, me desiludi, continuei triste com um monte de coisa, continuo hoje ainda buscando muitas respostas, buscando encontrar sentido, aprendendo diariamente, e é sempre para mim um prazer muito grande participar de encontros como esse, onde eu tenho a possibilidade de aprender e pensar muito sobre todos esses temas também. E aí eu vou pegar um gancho sobre isso que a Fê trouxe agora, desse tripé, né, que a gente costuma pensar quando a gente fala de sustentabilidade, do ambiental, do social e do econômico.
E hoje, depois de repetir muito essas falas, né, confesso, durante ter aprendido até a sustentabilidade por esse caminho, por essa ter sido a minha porta de entrada, hoje eu consigo ter uma análise mais crítica que falta nessa avaliação um olhar de consciência social e ambiental muito forte. Porque quando a gente fala de algo se sustentar ao longo do tempo e ser justo ou ser sustentável, né, economicamente falando, ambientalmente falando, socialmente falando, a gente muitas vezes esquece de fazer recortes que são muito importantes de classe, de raça, de gênero. E com isso, quando a gente começa a entrar nessas intersecções, a gente começa a entender um pouco do que a Aline e a Fê falaram agora. Assim, é impossível, né, ser sustentável para todo mundo enquanto não é para algumas pessoas. Então, a Aline trouxe o exemplo do banheiro das mulheres, né? Se a gente for olhar essas 1 milhão e tantas mulheres, provavelmente a gente vai descobrir que elas fazem parte de um recorte muito específico de classe, de raça. Isso faz com que, quando a gente fale de algo ser economicamente sustentável ou viável, a gente, né, não está considerando todos esses recortes. E aí, se a gente for olhar para a maioria, a gente vê que já há muito tempo não é viável economicamente, não tem sentido, a conta não fecha já há muito tempo. Quando a gente fala do ponto de vista ambiental, tem um dado que quantifica isso, que é o cheque especial ambiental, o cálculo feito pela Global Footprint Network, que chegou à conclusão já desde a década de 80 que a gente utiliza mais recursos do que a Terra é capaz de regenerar ao longo de um ano. Desde que essa conta foi feita pela primeira vez, a gente já chegava no limite antes do ano acabar, e a cada ano que passa, a gente vai chegando nesse limite mais cedo. A gente já está, em média, na metade do ano, né, já com a necessidade de 1,6 planeta para dar conta de toda a necessidade que a gente tem. E somente no ano passado a gente conseguiu ganhar um mês, porque a gente teve toda essa paralisação no mundo, né, por conta da pandemia, provando que esse sistema que a gente está inserido é um sistema arapuca, que economicamente, quando ele vai muito bem para algumas pessoas, a natureza ela vai muito mal, e que a gente, né, precisa discutir sobre essas novas formas, que é o que a gente está fazendo aqui. Então, ambientalmente, a gente vê que essa conta ela também já não fecha há muito tempo. Então eu gostei muito de como a Fê começou falando, de que assim, essa conta, o planeta ele já está colapsado, né? Essa conta ela já explodiu, né? Assim, a gente já está com a necessidade de 1,6 planeta, a gente não tem 1,6 planeta. Então, isso para mim é o maior indicativo de que a gente não pode pensar mais no futuro, a gente tem que pensar no presente. A visão de sustentabilidade que a gente tem, que muitas pessoas têm, é de que é algo que se sustenta ao longo do tempo, é você usar hoje para sobrar no futuro. A gente já não tem mais hoje para todo mundo. Economicamente falando, ambientalmente falando e socialmente falando, que eu acho que é um pouco dessa visão da intersecção que eu trouxe aqui, né? Então, quando a gente para olhar, né, a questão social, a gente vê uma desigualdade muito grande, a gente vê as pessoas ricas ficando cada vez mais ricas, as pobres ficando cada vez mais pobres, a pandemia ela escancarou muito isso. Então, mais uma vez, a gente mostra, né, que já não está muito bom para muita gente durante muito tempo. Então, eu concordo muito com essa visão de que a gente precisa parar de falar um pouco da sustentabilidade, de toda essa carga de futuro que ela tem, e trazer esse olhar mais urgente, mais para o presente, e principalmente conectando a justiça ambiental com a justiça social e entendendo a conexão de todas essas pautas. E quando a gente fala de regeneração, me sugere muito mais isso. A gente vai se aprofundar muito mais nesse papo aqui hoje, mas a própria palavra regeneração, ela já me sugere reparação, ela me sugere, né, uma série de acertos, enfim, né, reparações mesmo, né, que durante muito tempo a gente deixou para trás. Então, essa é um pouco da minha visão introdutória aqui sobre o tema. Adorei. Pegando esse gancho, de fato, a gente acabou endereçando a visão da sustentabilidade principalmente para a sustentabilidade econômica, né? Ou para como manter os mesmos modelos, mudando um pouquinho aqui e falando que isso é sustentável, né? O sistema faz isso o tempo inteiro e tenta fazer isso o tempo inteiro.
O que a gente não entendeu é que, enquanto sociedade, enquanto civilização planetária, é que somos uma civilização, somos uma grande sociedade imersos numa teia da vida. E que o que mantém a gente vivo aqui, como disse a Anitta maravilhosa, não é o dólar. Que quando a mudança climática chegar, a pessoa vai comer o quê? Dólar, vai ter dólar voando, o dólar vai ficar por aí. Não é, gente. Dólar não sustenta nada nem ninguém. Então, a gente precisa criar mecanismos de resiliência, que eu acho que tem a ver com a agenda da regeneração, a gente pensar na resiliência e como o déficit está muito grande, como você falou, André, a gente está no déficit desde que a Global Footprint Network começou, a gente está no dia do cheque especial do planeta cada vez mais cedo. A gente precisa, então, criar vida de novo aonde a gente gerou morte enquanto sociedade e sistemas, para regenerar esses ecossistemas e permitir que a vida assim vá se regenerando em espiral. E pensando sempre em como o ser humano pode colaborar com a natureza. Porque também durante muito tempo ficou uma visão assim do conservadorismo, né, da conservação ambiental e da preservação ambiental tirando o ser humano. Já que o ser humano só faz besteira, vamos tirar ele. Então vamos falar de conservação sem a participação do ser humano. Só que isso é inviável, porque a gente está nos ecossistemas, a gente atinge os ecossistemas direto ou indiretamente o tempo inteiro onde a gente está. E, bom, você está escritora, eu estou escritora agora também, acabei de lançar meu primeiro livro, que é esse aqui, Homo Integralis, Uma Nova História Possível para a Humanidade, justamente sobre essa nova história possível. E fazendo a pesquisa para esse livro, eu me deparei com muitas histórias de regeneração, principalmente no âmbito social, trabalhos de educação, trabalhos de inserção das pessoas de novo assim, na sociedade de uma outra forma, pessoas muito marginalizadas, e também me deparei com muitas histórias de regeneração na parte da agricultura e do plantio de floresta, enfim, e dessa união de floresta com alimento para a gente regenerar territórios e fazer com que a gente tenha segurança alimentar. A Aline trabalha há muito tempo com isso. E aí, Aline, eu queria te perguntar o papel da gente repensar toda essa cadeia do alimento no mundo para a regeneração. Porque a gente sabe que no Brasil hoje, por exemplo, um dos maiores vetores de desmatamento da Amazônia e do Cerrado e das regiões é a expansão de fronteira agrícola. A gente acha ainda que a gente vai expandir a fronteira, ter mais terras, e isso vai fazer com que a gente produza mais. O maior tiro do pé da história, porque quanto mais a gente expande, a gente tira a floresta, daqui a pouco não vai ter água e aí não produz nada. Zero. Inclusive, quem mais vai sofrer de todos os cultivos com a mudança climática é justamente a soja, o grande vetor de desmatamento do Cerrado e da Amazônia. Então, a gente precisa repensar para ontem os modelos de produção de alimento, porque o alimento é a base da sociedade. Você pode até não trocar de camiseta, mas se você não comer e não beber água, você não sobrevive, né? E os impactos, tanto de emissão de gases de efeito estufa quanto de desmatamento do sistema alimentar, como a gente pensou ele hoje, monocultural e completamente antinatural, não existe monocultura na natureza, gente. Quem está assistindo aí, não sei se já parou para pensar nisso, porque foi uma reflexão para mim meio recente, mas não tem monocultura na natureza. Natureza não tem monocultura, não existe. Então, por que que a gente resolveu ganhar alimentos dessa forma? E aí eu queria que você contasse um pouco, então, Aline, assim, desse papel da regeneração, porque eu acho que também a forma mais fácil da gente ver a regeneração acontecer é quando a gente está em contato com as plantas, porque a gente vê elas crescendo, é muito rápido esse retorno, né? E qual o papel, então, da gente repensar os sistemas de agricultura no mundo para a regeneração acontecer de forma mais eficaz, rápida e abrangendo o maior número de pessoas possível, né? Inserindo, integrando. Nossa, Fê, tantas coisas que você foi falando e foi me pipocando aqui, uma profusão de ideias. E se você parar para ver, monocultura tem muito a ver com a monotonia, né, do que o nosso sistema tenta criar o tempo inteiro, visando a maximização da última linha da planilha, né, que é a linha do lucro. Então, é muito interessante como a gente fica projetando no ambiente essa monotonia da mente, que é uma monotonia do dinheiro, né, do mundo da mercadoria, como diz o Davi Kopenawa.
E mesmo que fosse, mesmo que a gente pudesse medir sustentabilidade com cifras, ainda assim a gente estaria sendo muito incompetente, porque como o André disse agora há pouco, a gente está gastando mais planeta do que tem. Então, se a gente pegasse, vamos supor, a gente está aí para a base de um planeta, mais de um planeta e meio, né, de pegada ecológica global. Se a gente, pelo menos, estivesse gastando tanto, mas tivesse todo mundo, todos os indivíduos da nossa espécie, pelo menos, com o básico assistido, né, que é comida na mesa, banheiro em casa, saneamento básico, educação, mas não, a gente basicamente é aquela louca que vai, ou louco, né, vamos voltar para o gênero masculino, porque a gente já cansou de neurotizar a mulher. Mas a gente é aquele louco que vai no shopping, gasta mais do que tem e não compra o básico, não compra nem comida para ir para casa, né? Então, a gente está fazendo de forma muito errada, né? A nossa humanidade, até tu louca para ler seu livro, Fê, porque esse homo consumidor, ele realmente não entendeu nada, né? E a nossa cadeia do alimento, ela é um resultado dessa maluquice. Do sistema que a gente criou. Então a gente tem a monotonia no campo, a monotonia na mente e a monotonia no prato. E eu agora, assim, nesse um ano que eu tenho trabalhado cada vez mais com agricultores, com pequenos produtores através do Faz a Feira, realmente, assim, em todas as dimensões, eu não acredito que haja nenhuma outra ação que você possa colocar em prática hoje do que transformar a sua forma de consumo de alimento. E aí eu vou te explicar por quê. O modelo globalizado, né, que é o modelo que impulsiona muito o plantio da soja no Brasil, por exemplo, ele não está visando comida no prato, né, a soberania alimentar. É uma comida comoditizada que é exportada muito do desmatamento, né, assim, mais de 80% de todo o desmatamento acontece para que haja esse plantio de commodities, que não é comida, é no máximo plantio para ração, de soja para ração animal, onde se pratica a pecuária intensiva. Então, ou a gente desmata para pecuária aqui mesmo, que é a pecuária de espaço, né, que o Brasil tem muito espaço, essa pecuária extensiva, ou a gente desmata para plantar soja para pecuária intensiva em lugares onde você tem que apertar os bois para poder criar. Então, tudo que esse modelo de agricultura, tudo que o agro está fazendo, não é nada pop, na verdade, é um sistema que vai aprofundando as nossas desigualdades sociais. Se você, por outro lado, consome do pequeno, consome da proximidade, você faz não só o dinheiro circular muito mais vezes na sua comunidade, aí quando eu penso comunidade, eu estou pensando num raio aí de 200 quilômetros, mas também você faz o dinheiro chegar no agricultor que está tentando fazer uma transição para um modelo de agricultura que é regenerativa. Né? Então, que é essa agricultura regenerativa? Ela é uma agricultura que ela tem como consequência a produção de alimentos, enquanto isso ela está regenerando a terra, ela está sequestrando carbono, ela está recuperando nascentes, ela está fazendo com que famílias possam permanecer no campo, e ela está levando para a mesa da gente, tanto do campo quanto da cidade, comida sem veneno. Então, tudo isso nos leva a uma ampliação da felicidade. Basicamente, a ideia é essa. Acho que o resultado da regeneração, um indicador, um bom indicador para a gente medir a regeneração, que acontece no presente, é a ampliação da felicidade e redução daquele entristecimento que eu falei antes. Acho que é um pouco essa reflexão que a gente tem feito, sabe, com Faz a Feira. Eu gosto muito dessa reflexão porque, como você falou, uma simples decisão do que a gente vai comer, e a gente decide o que a gente vai comer 3 vezes por dia, todos os dias, impacta muito mais do que apenas aquilo que levaram a gente a acreditar que impactaria, né? E essa monotonia, ela também é uma grande monocultura de ideias, né? Porque a monocultura, ela não é só a monocultura do campo, ela é a monocultura da estética, ela é a monocultura das ideias, ela é a monocultura de você aniquilar a biodiversidade.
E a base da teia da vida é a biodiversidade, é a diversidade, né? Aniquilar a diversidade. E a base da teia da vida é a biodiversidade. Então, quando a gente fala em regeneração, a gente pensa principalmente em como devolver a diversidade para tudo. A diversidade social, a diversidade cultural, a diversidade de alimento, a diversidade de animais, a diversidade, né, de polinizadores. E parar de pensar, acho que a regeneração tem muito a ver com parar de pensar soluções globais e globalizadas para problemas, porque cada região é diferente da outra. Então, quando você roda o Brasil, por exemplo, gigantesco e com tantas realidades tão diferentes acontecendo ao mesmo tempo, você vê que não tem como, nem na agricultura, você criar o mesmo método que vai cultivar no sul do Brasil, que tem o inverno rigoroso, que tem as estações marcadas, né? E no norte, no nordeste, que tem outro regime de chuvas e que tem outro solo, né? Outra relação hídrica. Então, eu acho que muito da regeneração, e o alimento fala muito sobre isso, o alimento da estação, é da gente pensar localmente, da gente pensar aquilo que faz sentido para a comunidade onde a gente está, né? E você falou do homo consumidor, e aí eu trouxe um termo no meu livro, que é o homo consumptor. A gente saiu de sapiens para homo consumptor. Então, é como se a gente vivesse para consumir. A gente acorda para consumir, a gente dá a nossa energia vital para um trabalho para consumir, e a gente consome informação, e a gente consome redes sociais, e a gente só consome. Só que a gente não está nem dando conta de digerir tudo que a gente consome, né? Então, eu acho que tem um papel da regeneração que é uma lente do que a gente está fazendo aqui, de como a gente usa a nossa energia. E aí eu queria passar a bola para o André, porque André tem falado muito sobre comportamento, né, nas redes, assim, e sobre essas questões que atingem tanto as pessoas. E eu vejo você falando muito sobre o aumento de depressão, o aumento de FOMO, né, Fear of Missing Out, e todas essas outras siglas em inglês, claro, relacionadas a esse comportamento. Como é que você vê a relação da regeneração com uma mudança na atitude da gente, né? Uma mudança de comportamento? Como a nossa mudança de comportamento pode contribuir para a regeneração de forma, assim, imediata, amigo? É a venda, o lucro. Ela é um tipo de agricultura que ela cuida da terra, ela cuida da regeneração da natureza e que, como consequência, você tem a colheita. A nossa sociedade, ela opera em cima de um sistema, de um modo de pensar que é completamente diferente disso. É um modo de pensar que coloca o resultado financeiro, o dinheiro, o lucro, como a nossa meta principal. Então, a gente cresce aprendendo isso, de que o sucesso, o resultado da nossa vida é ter dinheiro, é ganhar bem, é comprar coisas e tal. Desde a Revolução Industrial, a gente passou essa virada de chave, né, de deixar de ser visto como pessoas, né, e ser visto como consumidores. Eu adoro quando você fala sobre isso, estou super curioso para ler também mais sobre isso no livro. Ali, naquele momento, a Revolução Industrial, ela precisou manufaturar, digamos assim, não só produtos, mas também a demanda e o desejo. Criando essa sociedade que a gente vive hoje, que é essa sociedade do ter, onde as pessoas elas precisam ter coisas, parecer coisas para serem vistas, para serem inseridas socialmente. Então a gente muda toda a nossa forma de funcionamento, né, das nossas relações, as nossas escolhas de carreira, de profissão, de tudo que a gente vai fazer no mundo, olhando com esse objetivo principal, ganhar dinheiro, né? Ter uma boa posição, ter status. Mas, quando a gente olha para o que a gente chama de natureza, que é o que está fora da gente, os animais, as plantas, né? Assim, quando a gente olha para esses sistemas, a gente vê que ali tudo funciona de forma muito perfeita com essa biodiversidade, como vocês falaram aqui antes também, onde cada coisa tem um papel, tem uma função. E a chuva sabe a hora que ela tem que vir, cada animal sabe o que tem que fazer, cada um assume ali a sua posição e tudo funciona de forma muito perfeita. Como nós também fazemos parte da natureza, eu acredito muito que nós também temos esse nosso papel
e que dentro dessa nossa pluralidade, dentro dessa nossa diversidade, a gente veio para cá também para exercer alguma coisa. Só que esse sistema que a gente está inserido hoje, que é um sistema regido pelo capital, né, que a gente chama de capitalismo, ele é um sistema que não dá condições iniciais iguais para todas as pessoas. E com isso as pessoas precisam, muitas vezes, se afastar desse papel, desse propósito, dessa vocação, cada um chama de um jeito, porque precisam de dinheiro, porque precisam trabalhar, porque precisam assumir uma outra função. Então a gente vive o que eu gosto de chamar, né, dessa dança das cadeiras, onde na hora de sentar, cada um sentou num lugar errado, onde as pessoas elas estão sentadas nesse lugar errado, fazendo coisas que elas muitas vezes não deveriam estar fazendo, não usando o máximo da sua potência, das suas potencialidades, para viver nesse sistema que tem como objetivo principal o lucro. E isso adoece, como a Aline falou, e eu adorei que ela já chegou entregando isso, né? Falando que a consequência, né, desse modelo que a gente está vivendo hoje é a tristeza. E não só a tristeza, como todos esses outros problemas e doenças, né, neuronais que a gente tem ouvido cada vez mais falar, como o burnout, a depressão, e por isso eu tenho falado cada vez mais sobre saúde mental, sobre a importância da gente olhar para isso, a gente se preocupar com isso. Então, voltando para a sua pergunta agora, qual a conexão que eu vejo? Eu sinto que no momento que a gente tirar da gente, né, tirar das nossas relações, dos nossos desejos, da nossa meta de vida, o capital, né, essa forma como a gente, esse resultado final que a gente entende hoje como o fator de sucesso, o índice de sucesso, de realização na sociedade, e a gente olhar para um modelo de sociedade, de funcionamento regenerativo, onde a gente entende as nossas diferenças, a nossa diversidade, a gente entende que cada ser se complementa e a gente passa a funcionar não só para alcançar aquele objetivo final, mas e sim para estabelecer de forma saudável as nossas relações, cumprir o nosso papel, atuar em cima das nossas potencialidades, a gente consegue funcionar bem como sociedade e a consequência disso, assim como ali na agricultura regenerativa, eu vejo que poderia ser o nosso sucesso. Mas é uma grande confusão, a gente está, né, durante muito tempo funcionando em cima de valores, né, que são extremamente prejudiciais, extremamente nocivos, e eu acho que o desafio é tão grande quanto, né, regenerar ali a agricultura, regenerar também essa nossa forma de funcionar e de entender esses nossos sistemas sociais. Peraí, Genilton, eu estou trabalhando agora, fazendo uma palestra ao vivo, não posso te receber, não. Valeu, obrigada. Foi mal, gente, é porque é isso, né? O moço ia vir aqui ver minha pia que está entupida, mas não dá. Bom, vamos lá. Deixa eu me concentrar aqui. Amigo, eu gostei muito do que você colocou e do tamanho do desafio ser proporcional ao tempo que a gente está com esses valores enviesados, né? Porque eu acho que uma coisa que a gente precisa pensar muito é nos porquês. A gente acabou também objetificando e querendo as respostas. Como é que eu resolvo isso? Como é que eu resolvo mudança climática? E como é que eu resolvo matriz energética? Mas espera aí, para que eu preciso dessa matriz energética? Para produzir o quê? Para quem? Em que modelo? E o que está causando isso? E eu vejo ainda pouca reflexão sobre os porquês mais profundos, pouco aprofundamento, né, nas causas desse modelo, nas causas do que a gente está vivendo hoje, do colapso, e muito agora no como resolver o colapso. E eu gosto quando o Daniel Wall coloca no livro dele, O Design de Culturas Regenerativas, que é o momento da gente fazer as perguntas, e da gente fazer muitas perguntas, porque é a escolha das perguntas que vai fazer com que a gente tenha as respostas corretas. Se a gente faz uma pergunta errada, a gente direciona a nossa energia e a nossa inteligência e a nossa capacidade para responder a pergunta errada. Então, falando de perguntas, eu queria passar a bola agora para os meus convidados fazerem perguntas. Então, primeiro, Aline, queria que você fizesse uma pergunta para mim, uma pergunta para o André, e depois o André vai fazer uma pergunta para a Aline e uma pergunta para mim. Então, vamos lá. Tá muda, amiga, tá muda.
Ainda bem, brincadeira. Fê, gostei dessa proposta, porque eu já tenho aqui as perguntas que eu tenho vontade de fazer para você desde que eu vi o lançamento do seu livro. E, bom, a Maria Clara Parente, não sei se vocês chegaram a entrar em contato já, ela está dirigindo um documentário sobre regeneração. E eu participei e achei muito sábio da parte dela, dividir em três partes, que é a morte, o sonho e depois a vida. E acho que o princípio da regeneração é a gente entender que existe uma morte. A gente está passando por um momento em que a gente está perdendo células, pessoas, um paradigma inteiro está caindo, está morrendo, para que algo venha substituir. E aí, bom, eu sou muito inspirada pelos povos da floresta, povos ancestrais, que são quem eu mais vejo nos ensinando como regenerar a partir de uma ideia de que nós não somos indivíduos isolados, né? Eu acho que a cultura de sustentabilidade, que, né, a gente estava muito inserida nisso desde, aí, sei lá, 2015, muito baseada em consumo, quase que transformou a sustentabilidade num joguinho onde as pessoas ficam tentando ser elas mesmas, né, ter a vida mais sustentável, né, como se fosse chegar num prêmio lá no final. E eu sinto que regeneração tem mais a ver com esse aprendizado que os povos da floresta nos trazem, de como se aquilombar, como se coletivizar. Então, eu queria saber da sua pesquisa, como é que esse Homo Integralis vive? Do que ele se alimenta? O que ele pretende? De que forma ele se coletiviza? Eu gosto muito desse ensinamento dos povos da floresta também. Eu sou uma grande admiradora da cultura dos povos da floresta, das medicinas da floresta. Já aprendi muito e aprendo muito com as medicinas da floresta e com a visão deles, né? E uma das coisas que me chamou muito a atenção quando eu estava escrevendo o Homo Integralis, ele surge, né, que esse meu livrinho aqui, ele surge dessa minha pesquisa a partir de um convite da editora Leia para escrever um livro. E aí era um livro sobre dicas, e eu falei, gente, eu não quero escrever um livro sobre dicas, menos um lixo é sobre dica, que é dica, vai lá no menos um lixo. Mas eu quero escrever sobre essas reflexões que eu tenho tido nos últimos anos, de por que a gente chegou onde a gente chegou e o que seria o próximo passo, né? Que futuro é esse? E também que eu queria um livro que trouxesse esperança para as pessoas, porque como você falou do entristecimento, o André falou da depressão, eu sinto as pessoas muito paralisadas diante do tamanho do desafio. E eu acho que uma coisa que os povos originários ensinam para a gente, primeiro é resistência, segundo é resiliência, e terceiro é agir localmente. Eles agem ali na floresta deles. Então, a primeira coisa do Homo Integralis, eu acho que é se voltar para a comunidade. Não a primeira, eu não vou enumerar assim, porque não é sobre a primeira. Mas uma reflexão que vem muito para mim é que para muitas etnias ameríndias, né, índios aqui, indígenas da América do Sul, não existe a palavra natureza. Como o André falou, a gente se refere à natureza como uma coisa fora e a gente é outra coisa. Eu acho que é dessa lente da cultura da separação e da dominação, que vem muito do nosso desequilíbrio. A gente tem adotado uma lente de que a gente está separado, de que a natureza está fora, Deus está fora, é eu e o outro, então eu sou o indivíduo, o outro é meu inimigo, e isso foi sendo fomentado nos últimos séculos, né? É uma lente, e por isso a gente enxerga a realidade assim, e a gente constrói sistemas assim. O capitalismo é muito recente na história da humanidade. Ele não tem nenhum milênio. E a gente está aí achando que ele é a única forma de viver. Os humanos, os humanoides, estão aqui no planeta há 300 mil anos. Então, a gente precisa relativizar. E eu acho que os povos originários, eles não têm a lente da separação. Eles têm uma lente de que eles são parte da teia da vida. E que eles estão aqui para colaborar na evolução da teia da vida. E a teia da vida inclui os irmãos, que chamam os parentes, o irmão água, o irmão montanha, a irmã montanha, né? Então, assim, todos são parentes. E se você tem uma visão de que você está empregado na teia da vida e que aquele rio, por exemplo, é seu ancestral, você não polui o rio, você não joga esgoto no rio, você não joga lixo no rio. Porque você não vai jogar no seu pai, na sua mãe. Quer dizer, a maioria das pessoas não vai jogar no pai, na mãe.
Então, eu gosto muito dessa visão que os povos originários trazem da lente, porque é justamente porque eles têm esses valores e essa cultura de que são parte do coletivo e que existe uma teia da vida, que eles estão ali para servir a teia da vida, que eles fazem o que fazem como fazem. Então, eu acho que a gente precisa muito falar sobre valores. E aí, uma coisa que surgiu muito na minha pesquisa é que essa visão de separação, ela é muito antiga, né? E eu não descobri isso, né? Tem muitos autores falando sobre isso. Um dos que eu gosto e recomendo muito é o Charles Eisenstein, que eu até cito no livro. Mas o que ficou claro para mim é que para a gente regenerar, a gente vai ter que regenerar a nossa natureza. E na natureza, tudo existe nesse planeta nas polaridades, né? A natureza funciona com as polaridades. E todos nós temos a polaridade do feminino e do masculino dentro da gente. Independente da sua orientação, do gênero, não é sobre gênero, não é sobre homem, é sobre mulher, é sobre termos uma polaridade feminina e uma polaridade masculina. Só que nos últimos séculos a gente escolheu direcionar toda a nossa energia, a nossa forma de pensar o mundo para uma hipervalorização do masculino, que distorceu esse masculino. E a gente apagou sistematicamente, de forma deliberada, o feminino. A caça às bruxas, ela é apenas um reflexo, porque o que estava sendo apagado ali é a relação que vinha muito das mulheres, mas não só mulheres, foram mortos homens também, com o que a gente chama de natureza, essa integralidade, esse se ver parte, esse escutar a natureza, ouvir, se comunicar com ela e receber os ensinamentos e fazer as curas, né? Eram grandes curandeiras. E aí, quando a gente apaga o feminino e hipervaloriza o masculino, a gente tira o equilíbrio. E a natureza, quando a gente volta para a teoria de Gaia, James Lovelock, e Lynn Margulis, que criaram, né, que estudaram, que lançaram essa hipótese de Gaia lá nos anos 70, o que eles falam, entre várias coisas, na hipótese de Gaia, é que Gaia, o planeta Terra, é um grande organismo que está vivo e se autorregula o tempo inteiro. Então, o que que é essa autorregulação? Essa autorregulação é buscar o tempo inteiro o equilíbrio. Como a gente ceifou o feminino da gente, a gente vem operando de uma forma desequilibrada por milênios, por séculos. Então, para a gente fazer de fato uma transição para uma cultura regenerativa, a gente vai precisar resgatar o feminino. O livro fala muito sobre isso. O livro fala que esses seres integrais, eles não se veem mais querendo dominar no topo da pirâmide, né? Que é o triângulo masculino. Eles se veem como parte de um círculo, com Gaia no centro. Então, a gente pensar de tirar o ser humano do centro e colocar o planeta no centro, muda todo o nosso referencial, porque a gente vai entender que a gente está aqui como parte de um todo. E que somos seres complexos, completos, e que a gente não pode apagar nenhuma das nossas polaridades, nem negligenciar nenhuma das nossas inteligências, porque essas inteligências são a forma como a gente se conecta e como a gente conversa com o todo. Os povos originários não apagaram essas inteligências. Eles se baseiam na intuição, na espiritualidade, nesse senso de coletivo. A gente resolveu se basear só no racional. O racional é falho. O racional, ele só funciona até um certo ponto. Afinal de contas, qualquer história muito bem contada que você conte para as pessoas, elas vão acreditar. Vide fake news. Porque isso é você direcionar o racional da pessoa para uma boa contação de história, para uma boa narrativa. E não é sobre isso a nossa existência aqui. Então, eu acho que não tem como a gente falar de regeneração sem a gente falar desse resgate da integralidade do nosso ser, da gente resgatar essas polaridades, da gente resgatar essas inteligências e essas outras formas de se comunicar e de se integrar no meio. Então, o Homo Integralis, ele fala bastante disso, assim, de como a gente vai se reconectar com o tempo, com aonde a gente coloca a nossa energia, com esse feminino, com a comunidade, né, com esse coletivo, com a nossa missão aqui, com a nossa espiritualidade. E é um caminho da gente ancorar uma nova lente, uma nova cosmovisão, porque eu acho que muito do que os povos originários trazem para a gente é uma cosmovisão diferente, é uma visão de mundo diferente. E porque eles têm uma visão de mundo diferente, eles agem de forma diferente. Então, para a gente voltar a ser integral e caminhar para a evolução da espécie nesse sentido,
a gente vai precisar rever nossos valores e rever o que que a gente está fazendo aqui. É isso. Tá mudo ainda. Muito bom, Fê. Muito legal. E você contando me fez lembrar a visita que fiz à terra indígena Catuquina Catinauá. E depois eu fui olhar no mapa, né, o que representavam aquelas 200 famílias que eu conheci ali vivendo. E aí, né, engenheira que sou, vou logo fazer contas. E além de trazer essa cosmovisão, né, também das medicinas e enfim, de todo esse mundo espiritual e prático integrado, eu vi que até mesmo se a gente quiser ser muito pragmático, com a cabeça com o nosso racional, ainda assim faz muito sentido Floresta em Pé. Eu cheguei a um número de que cada uma daquelas famílias que vive ali mantém, só por existir, só com seu modo de vida, 83 mil árvores, cada família. Uau. E aí a gente tenta, né, a nossa narrativa aqui europeia colonizada fica, né, nessa coisa de plante uma árvore. Não, conserve, proteja com o seu modo de vida e regenere com o seu modo de vida milhares de árvores e centenas de milhares de outras espécies. Isso é forte, né? Que a gente está no Brasil com a maior floresta úmida do mundo e sendo queimada e a gente perdendo isso em nome do quê? De qual progresso, né? Total. Agora você pergunta para o André. Ai, Isso. posso perguntar para o André? Sim. Eu vi outro dia o Cacau Herá, ele disse assim: a gente não está nem conseguindo dormir, quem dirá sonhar? Então, eu queria que você comentasse sobre como você sonha, qual é o futuro que você sonha e como é que você faz para sonhar e para dormir bem. Uau, que pergunta! Adorei, muito, muito obrigado. Bom, eu acho que a fala da Fê agora anterior, acho que foi muito inspiradora, né? E eu acho que ela fala muito sobre essa desconexão que a gente tem do nosso feminino, né? Eu acho que está muito conectado com o que é mais subjetivo, com o que é mais imaterial, com tudo isso que não é tão da ordem prática. E quando a gente fala do sonho, para mim o sonho ele está muito nesse lugar do feminino, né? Dessa nossa reconexão com a gente. Eu te confesso que durante um tempo ficou muito difícil para mim sonhar, né? Assim, sonhar com um mundo melhor. Quando a gente tem noção do que está acontecendo no mundo, quando a gente está bem informado e a gente sabe, né, do tamanho, né, das coisas que estão acontecendo, pensar e acreditar que o mundo pode ser melhor é muito difícil. E eu acho que a virada de chave que aconteceu em mim e que todo dia eu preciso lembrar para me reanimar, para ficar mais feliz, para continuar mantendo ali o meu laço com o meu propósito, é pensar que a gente tem um papel muito importante na construção desse mundo. A Fê começou falando sobre isso aqui hoje, sobre como a gente não pode desconectar as pessoas, né, desse sistema, o quanto a gente faz parte do sistema, e por isso a gente precisa, né, se empoderar dos nossos atos, das nossas escolhas, das nossas ações. Então, isso todo dia é o que me faz ter esse meu senso de responsabilidade, relembrar o meu papel aqui, relembrar por que que eu estou aqui. Eu também gostei muito quando a Fê abriu esse bloco agora falando das perguntas, né? Assim, da gente questionar, da gente se perguntar. Eu acho que a gente vem perdendo essa capacidade, ao longo da nossa existência, desde quando a gente é criança, a gente é muito questionador e a gente vai sendo levado para esse piloto automático, né? Enfim, para seguir essa vida robotizada, que é algo que eu também venho falando cada vez mais. Então, eu acho que é essa desconstrução que a gente precisa fazer, né? Dessas coisas externas, dessas metas, desses compromissos, de todas essas coisas, para que a gente possa se reconectar com essa nossa essência.
E resgatar essa capacidade de acreditar, de sonhar, de que é possível, né, construir, sim, um mundo melhor. Esse meu livro, Como Salvar o Futuro, ele fala muito sobre isso, ele fala sobre o nosso papel, sobre a nossa responsabilidade, sobre o quanto o futuro que a gente sonha também e idealiza, ele é uma grande ilusão, e ele vai ser consequência das nossas ações, dos nossos atos agora. E tem uma coisa que eu falo muito nesse livro e que eu sei que tem muito a ver também com o que você acredita, com o seu discurso, que é o que eu gostaria de te devolver agora como pergunta, que é a conexão entre a sustentabilidade e o autoconhecimento. A gente começou aqui também esse nosso encontro falando mal sobre a sustentabilidade, sobre essa nossa... sobre a visão que a gente não acredita da sustentabilidade. E eu sei que você acredita numa sustentabilidade que está muito conectada com o autoconhecimento, que para mim tem muito a ver com a gente reconhecer essa nossa existência enquanto natureza, como a Fê também falou um pouco agora, e que eu sinto que é uma característica desse Homo Integralis. E aí queria ouvir você falando um pouquinho sobre isso também. Obrigada. Vou tentar falar sobre isso sem chorar. Porque realmente eu acredito, e quando eu escutei isso a primeira vez, eu realmente fiquei emocionada, de que sustentabilidade, antes de mais nada, é uma emoção. E eu tenho percebido isso na minha pele agora, que sou mãe, muito recentemente, há 6 meses, o quanto sustentabilidade é essa emoção de você, de fato, colher o fruto, plantar, cultivar e colher o futuro, né? Então, a gente está aqui falando de construção de futuro e isso se relaciona profundamente com quem nós somos, né? Eu comecei aqui na fala trazendo a questão dos micélios subterrâneos, né? Do papel de uma grande árvore centenária na floresta, e se a árvore tem essa inteligência nas suas raízes ali, né? Com múltiplos organismos ajudando, eu acredito que nós, enquanto Homo Integralis, Homo Sapiens, nós temos o campo emocional como inteligência. Então, eu não acredito numa sustentabilidade ferramental, eu não acredito na sustentabilidade que é só um blá blá blá, como diz a Greta, é só um relatório de sustentabilidade totalmente evasivo, né, que são os relatórios de sustentabilidade das corporações. Não é essa sustentabilidade que eu acredito na sustentabilidade que faz com que brote da singularidade de cada um de nós a melhor função ecológica que pode surgir. Então, a gente está aí diante de uma emergência climática agora. Eu gostaria de trazer essa ideia para quem estiver nos escutando, que você acredite que você tem dentro de você uma singularidade que pode nos tornar mais resilientes para lidar com a emergência climática. Resiliência é um termo da ecologia que traduz qual é o tamanho da capacidade de resposta que alguém, um organismo, ou uma comunidade, um coletivo vai ter diante de um desafio, ou de uma perturbação, de uma mudança. E é por isso que eu acho que diante da emergência climática, a gente vai precisar de todos, mas não de todos de forma massificada. A gente vai precisar que cada um mergulhe dentro, faça um autoconhecimento e a partir daquilo que estiver te indignando lá dentro profundamente, você começar a sua jornada de regeneração das suas relações. E talvez seja o começo seja você começar a cuidar das relações que você tem com ao seu redor, com a sua família ou com você mesmo. Então, quando me perguntam, né, o que eu faço para ter uma vida mais sustentável, eu acho que, além de comprar de pequenos produtores, a melhor coisa que você pode fazer é meditar, sentar, escutar e cultivar, como a Fê falou, esses valores do feminino, né, da valor à escuta, ao vazio, a esse mundo que é grávido de possibilidades, essa planeta grávida de possibilidades de futuro.
Incrível, querida. Muito, muito obrigado. E muito emocionante mesmo essa fala. E começar com um relacionamento com a gente mesmo, né? O autoconhecimento é isso, é se reconhecer. Fê, e eu queria encerrar trazendo para você uma pergunta que o Homem Integralis, eu acho, como, né, ficou claro nessa sua última fala aqui, tem muito a ver com a gente promover essa história do reencontro, né? Depois de tanto tempo de ruptura, de separação, a gente se reencontrar, a gente se religar. E aí você deu algumas pistas, né, do que vem por aí no livro, falando sobre a gente recuperar o nosso feminino, a gente rever os nossos valores, a gente fazer as pazes com o tempo, né? Eu acho que tem muitas dessas coisas aí no seu livro. E eu sei também que você pesquisou muito sobre pessoas e sobre histórias otimistas, positivas, prósperas, de gente que já está colocando isso em prática, e que está fazendo a diferença realmente, ajudando a regenerar. E aí eu acho, achei bonito a gente terminar com alguma história positiva, legal, que nos dê esperança, né, que nos resgate essa capacidade de sonhar, de acreditar no futuro. Então, queria que você compartilhasse com a gente uma história, algumas, enfim, o que você sentir de falar agora, que você acha que exemplifica muito isso que a gente está falando aqui e esse nosso desejo de regeneração do mundo. Nossa, eu pesquisei tantas histórias assim e tô adorando fazer esse painel. Gente, tô emocionada aqui, grávida também fica mais emocionada. Tem uma história que eu gosto muito, que é do seu Yacuba, que é conhecido como o homem que parou o deserto. Eu gosto da história dele porque ele é um senhor africano que mora, né, numa região muito, uma região mais pobre, né? Em Burkina Faso, e ele foi vendo a seca e chegando perto da sua fazenda, uma fazenda que a família dele tinha uma terra há muitos anos, vários agricultores do entorno abandonando a terra, e teve uma seca específica, que foi uma seca muito, assim, muito severa, e que muita gente abandonou a terra, muita gente morreu na África nessa seca. E ele é um senhor analfabeto, e essa época ele já estava com uns 60 anos. Ele começou a perceber que quando ele pegava o cocô dos animais, né, do gado e tal, e colocava, eles faziam tipo uns buraquinhos na hora que iam plantar as sementes, e aqueles buraquinhos acumulavam água, né? Faziam tipo um mini pocinho. E quando ele colocava ali o cocô, aquelas plantas começavam a crescer outras plantas junto, que ele não tinha planejado. Uma coisa meio agrofloresta. E aí, no começo, ele começou a tirar as árvores. Depois ele falou: não, peraí, eu vou deixar essas árvores crescerem entre o cultivo dos alimentos, né, que eu tô plantando para comer, e vou ver o que acontece. O que aconteceu foi que, com essa técnica, né, que eles chamam de agrosilvicultura, que é plantar árvore no meio da plantação de comida, ele viu o quê? O vento, que é muito forte nessa região, diminuía porque era barrado pelas árvores. O lugar que ele estava começou a ficar com um microclima mais úmido. Então, as outras espécies sobreviviam melhor em ondas de seca. A água embaixo, né, no, no, nos, nos, é, ai, gente, nos lençol freático, no lençol freático, começava a se acumular mais. Os bichos começaram a voltar e ele começou a fazer isso. E aí, ele começou a replantar uma área tão grande ao longo dos anos, e os agricultores do entorno, que às vezes tinham que semear 3, 4 vezes por dia só por conta do vento, porque o vento levava todas as sementes embora, começaram a falar: peraí, esse cara aí tem razão. Riam no começo, óbvio, e aí depois falavam: esse cara tem razão. E começaram a fazer de novo. Fazer junto. Eles começaram a crescer essa área de plantio, né? Os vizinhos, um falando para o outro. Uma técnica completamente intuitiva. Esse cara não estudou, ele não foi para a faculdade, ele não tem mestrado, ele não tem. Ele simplesmente tem uma conexão tão forte com a natureza que ele começou a observar o que acontecia, aprender com aquilo. Essa área hoje é considerada uma área, assim, os Estados Unidos, né, o Departamento de Geologia foi lá pesquisar o que aconteceu nessa área, porque do nada era um grande deserto e começou a ficar verde. O que prova que a vida gera vida. Então, essa história, ela é cheia de muitos símbolos. Quando perguntaram para ele: por que que o senhor não abandonou a sua terra?
Ele falou, porque a minha família está enterrada aqui. Essa terra para mim é sagrada. Muitas pessoas abandonaram por causa da seca. E ele falou, eu não vou deixar isso acontecer. Então mostra que a vida gera vida, ou seja, quando você regenera, você cria mais possibilidade de regeneração. Que você não precisa ter PhD. Inclusive, às vezes, as pessoas com PhD estão usando os seus conhecimentos para criar mais agrotóxico, não é mesmo? Você pode apenas intuitivamente e em conexão absoluta com o seu entorno receber informações e criar tecnologias, tecnologias de plantio, tecnologias sociais, a partir dessa escuta, que não é só uma escuta do ouvido, é uma escuta de todos esses, de todo o seu corpo, como a Aline falou. Fala sobre resiliência, fala sobre você não precisar de um grande investimento, porque eu vejo que às vezes essas são muitas das desculpas ou das paralisações que as pessoas têm. Mas eu não estudei, mas eu não... Então eu acho que volta para aquilo que a Aline também falou, de qual é a sua singularidade? Você tem alguma coisa que você pode contribuir? E se você estiver aberto para perceber e trazer, isso vai ser muito efetivo. Então, a história dele, do seu Yacuba, é a história do homem que parou o deserto. E no livro eu trago 10 histórias inspiradoras, assim, de homo integralis na prática, de como a gente pode fazer diferente. E eu lembro também que uma das histórias que eu trago, que eu vou não vou contar, só vou dar um spoiler rápido, é a do João Louco, que é um fazendeiro que já foi um dos garotos de propaganda de uma das maiores produtoras de agrotóxico do mundo, não vou falar o nome. E ele um dia falou: eu não quero mais que a água do meu sítio envenene as pessoas. Eu não quero deixar esse karma. E aí ele resolveu refazer toda a agricultura dele, era um dos grandes produtores de café do Brasil, e hoje ele não planta nada, nada. É proibido plantar na fazenda dele. E aí ele coleta, junto com mais 4 vizinhos, que são famílias cooperadas, mais de 100 espécies durante o ano. Apenas daquilo que nasce espontaneamente, do que os animais plantam, porque lá são os animais que plantam, e de todo esse repensar do papel do ser humano ali naquela teia da vida. E são duas histórias muito inspiradoras, muito distintas, né? Um interferiu diretamente, o outro apenas falou: e o que vai acontecer se eu não interferir mais e não fizer mais besteira aqui? E hoje é, assim, para mim é uma das grandes histórias inspiradoras que a gente tem. Então o livro está cheio de histórias inspiradoras. Bom, gente, obrigada pela participação de vocês, obrigada por quem assistiu. Que a gente possa fazer parte da regeneração. E eu queria saber se vocês têm alguma palavra final, para quem está assistindo a gente. Eu convido e saúdo, certo? O feminino que habita em quem está assistindo a se manifestar, porque a gente precisa desses femininos, dessas outras inteligências, agora mais do que nunca, afloradas para que a gente faça a transição. Primeiro na gente, depois no planetinha. Vocês querem Agora falar, deixa o gente? André, agora deixa o André começar, porque eu vou Ah, praticar aqui a imagina, minha. não. Tá bom. Não, queria só agradecer, foi incrível, foi uma oportunidade ótima ter essa conversa aqui com vocês. Obrigado pelo aprendizado, pelo tempo, por todo mundo que está assistindo a gente aqui também. Foi ótimo, só tenho a agradecer. Eu queria agradecer muito também. Aprendi um monte, estou emocionalmente nutrida por essa conversa. Saio dela entendendo que acho que regenerar é um verbo que a gente vai conjugar muito mais no plural, né? Nós regeneramos no presente e no plural. Então, terceira Arrou. pessoa. Arrou. É Obrigada, isso. E eu Festival queria só Pé. ressaltar, Aline, uma coisa que você falou que é muito importante. Mais do que nunca, é fundamental que a gente sonhe. É do sonho que vai vir essa realidade. A gente não está aqui para uma realidade consertada, para consertar o mundo. A gente está aqui para viver no mundo que a gente sonhou. E sonhar nesse momento atual, que é tão difícil, é um ato de resistência. Então, que a gente não perca nunca a capacidade de sonhar e que a gente não se deixe influenciar por falas como você ousa sonhar nesse momento. Não, é justamente agora que a gente precisa sonhar. É mais do que nunca agora que a gente precisa sonhar, porque o sonho é que vai endereçar
a nossa ação. E para que a gente tenha uma ação regenerativa, a gente precisa ter sonhos regenerativos. A gente precisa sonhar com mais do que é isso que a gente está vendo aí. E eu acho que a gente, né, como sapiens, com toda essa inteligência, a gente pode bem mais do que a gente está fazendo agora, né, gente? Com certeza. Obrigada, Fê. Obrigada, André. Prazer estar aqui com vocês. Tchau, gente. Boa noite.